força da gravidade. Mais uma aventura, agora no Museu da Ciência, aqui em Londres, Paulo Almas e Kevin Almas. Nós estamos aqui a fazer um rolê por Londres. Vamos controlar. Museu das Ciências. Vamos para ali, temos que passar por um bilhete. Para ali, tudo para ali. Vamos avançar para aquele lado. Uma hora, talvez. Ficção científica. Entre o Wonder of Via Lift. Queres ver a parte de baixo? Vamos para cima. Vamos lá ver, temos aqui a começar por todo lado. Ah, está aqui a ver aqui. Oh, esta parte é só de mercadoria. Queres ver lá acima? Já desce para cima. Vamos para cima, vamos para cima. Zona de voo, fica lá. Voo of Force. Simulador de aviões, o pessoal, é a força da gravidade, a força que os aviões sofrem para os pilotos, não é? E temos aqui mais, Food and Drink Map, agora vamos para a Fly Zone, por esquerda, se calhar. Oh, temos de ter aqui as máquinas dos A20. Oh, cá estão as máquinas milagrosas, as máquinas voadoras. E está o gajo a voar. As máquinas, olha aqui, hein? A evolução do voo. Muito bom. Sonhando com o voar. Estão a ver? Peito aos anjinhos. Estou sonhando de chegar aos anjinhos, mas ainda não. As maquinetas. Museu da Ciência. E ali. Tantos. Este balão, isto não é o balão de Vernes, Cláudio, ainda bem, uma nuvem num saco, é? Portanto hidrogênio, não é, quer dizer, montografia, balão, não sei, mas pronto, Leonardo Deira, é? Muito giro, olha aqui, o que é isto, human, os zeppelins. Zeppelins, não estou aqui com os zeppelins. Russos, não é? Russos, os zeppelins, os alemães. Aí tem que aqueles marinhos com os zeppelins. Meus voos. Minhas máquinas. 1903. Samuel. Vamos a ver aqui as máquinas. E já há máquinas de coisa. Motor é para este lado aqui. Aqui são as máquinas. É para aquilo. É para esta. Como é que o pessoal voava? Qualquer um fazia uma máquina destas em casa. Entendes, não é? Quase. Com o motorzinho agora já faz qualquer um. Arranja. E faz. Como é que é o motor, aqui as válvulas e tudo, de gnomo, o gnomo, aqui as hélices, instrumentos de medição,
É muito interessante. E para esta? Pois é, tá? Olha, cá estão os primeiros aviões, é? Ou este? Bagano. Choose it. Aérea heroica. Dinossauros do ar. É para isto, para o tamanho que eles têm. Tinha, né? Olha só para o tamanho deste aqui. Está aqui com as asas, né? Bem grande. Segunda Guerra Mundial. Os aviões, com as metralhadoras ali, com as coisas ali. Mostra o interior do avião. Os capacetes, as fardas. Nem quentes, que faz frio lá em cima. Conteúdo. Aqui o submarino. Conteúdo do submarino ali, com os torpedos e tudo. Não é? Interessante. Mais aviões, área do jeto, área de jatos. Bem, vamos aqui esta parte de cima, aqui em cima ver aqui os aviões, esta parte. É isto, não é? Olha só ali para... Como é que é? Aerofight. Olha, aquele é francês. Olha, deixa-me alguém passar aqui mesmo raso. Este é outra malha, hein? Isto deve ser os drones. Se calhar é que faz aviões. Os drones já desapareceram? Ah, aqui as máquinas. Ali. Museu da Ciência. O aeroporto. É para o tamanho da hélice. Ali o tamanho da hélice. British Airways. Aquela é os motores. Não deixa muito. Este lado. As rodas. Para aquele lado. Em 1928. Aqui os motores. Era do jato. E temos aqui os irmãos Wright e a evolução. O Boeing 747 e o A380. O first date 1903 até 2005.
Vamos para outra zona agora. Área da matemática. É as calculadoras antigas. E outros instrumentos de medição. Outros instrumentos de medição. Desde relógios. Instrumentos de precisão, né? Os computadores. Estão a ver? CBM, Commodore, Commodore CBM, etc. Relógios. Isto é o Museu da Ciência. Temos mais meia hora para acabar de ver este museu. Vamos acelerar. Comércio e viagens. Isto é um tanque. Vamos ver só o que tem. A quantidade de petróleo que leva. Ó, petroleiro. Viste este petroleiro? Petroleiro? Matemática. Cidade da Ciência, 1550 a 1800. Vamos ver os mapas e as cartas. Londres, como é que era? E ali a ponte que atravessa. Rojoeiros de Londres. Havia até cá o Big Ben, não é? Foram muitos rojoeiros. Eles e os suíços. Século XX, fazedores de relógio. Parece que casa das nossas avós. Tinha-se no bolso, tinha uma corrente agarrada, que o senhor estava a dizer, ali. Para... os armários antigos. Os relógios, né? Tão bonitos. Rocha de sol. Vamos ver aquele lado. Vamos para ali. Vamos ver aquele lado ali. Vamos ver este lado aqui. Telescópios.
com as putas dentro, né? O rei. Prince of Wales. O sistema solar rodava-se e via-se ali, os ângulos todos, está tudo. Quero olhar aqui os pequenos maquetes do sistema solar. Aqui a mente já está arrumada. Então vamos para o piso de baixo. Ficção científica. Para aquele lado, deixa eu ver para aquele lado, é tipo de cima. Então, como é que isto é? Science fiction. Ah, ficção científica, temos que comprar bilhetes. Pronto, está visto. Temos que comprar bilhetes para a ficção científica, não interessa. Nós não. Não vamos comprar bilhetes. Estamos para a próxima. A próxima é que nós não compramos bilhetes. Temos muita coisa de borra para ver. Não, para jogar bilhetes. Próximo. Onde é? Onde é? É? É peixe de magana. É a loja da NASA, é? Canecas da NASA. Suporte aos nossos heróis, dizia ali. Cofre de madeira. Temos postas, algumas tabelas, periodic tables of the elements, periodic tabela de elementos, linha de borla, uma maquinaria, café de energia, explorando o espaço, acho que aqui também é preciso bilhete. Descobrindo o espaço. Cavaleiro preto, seta preta, os furtões, está a ver? Mudança do formato dos foguetes. Foi de aproximar muito. Aproximar muito a máquina. Aproximei muito a máquina. Que teu sensor. É só de aproximar. Sim, para não tocar, mas eu não sequer toquei, né? Não. Como é que é o meu papai? Fazendo o mundo moderno. Thank you.
22 minutos é o que nos resta a nós. Vamos já começar por este lado. Pior que o Underground, meu. Né? Cara do Correio. Costa do Correio. É bicicletas. Museu da Ciência. O que estamos a ver aqui? É para este. Uma autêntica cidade lá em cima. É isto. Olha, parece o urso do Mr. Bean, quase. Aqui eu gosto de ursos. Chinês, esse é que parece papel, não é? Isso é tecido. Sim. Esse é tecido. É tecido. É tecido. Assim, gente. Mais um. Uma piscinazinha. Este era um grande cruzeiro. Relógio atómico. Do mini. Como é que é o mini? Os pais a mostrar aos filhos aqui a o que tem, como era antigamente. Greenwich Time Service. Foi aqui que começou em Greenwich. Era quando teve programas. Gravação de programas de televisão. Estão a ver? Por isso é que é a hora de Greenwich. Fuso horário. Da Catedral de quem de? Da Catedral Wells. Wells Catedral. Que é um IMAX. Teatro IMAX. Turn this way, please. Missão Mercúrio. Foi este aqui que foi. Airbus. Foi quando? Diz-me quando é que foi? 2018, 20 de outubro de 2018. Que é para ver cinema. Ah, tem 3D. Terra do Amanhã. Que é lá. Notícias. Mais notícias deste lado. Novo vírus, Covid-19. É o slide. SARS-CoV-2. Vírus update. E do vírus. Vacinas do vírus. O que é as vacinas? Elfo malvado.
antibody action. Okay. Fora de medicina. Vacinas. A vacinação do mundo. Filas para vacinação. Futuro do Covid-19. Deve ser a ovelha Dolly, se calhar. As experiências animais, Days of. Deve ser outro carro tipo de Mr. Bean, andava sempre lá com o carrinho. Está aqui. Pronto, acabamos a nossa visita. Espero que tenham gostado aqui do Museu da Ciência, aqui em Londres. Vejam o resto dos museus. Temos aqui bastantes museus. Um mapa interativo com todos os museus. Indicações, o comer aqui, onde comer, o que visitar. Está tudo aqui no canal. Tudo já referenciado. almasandantes.com. Obrigado por assistir e até breve. Continuem por aí. Nós também. Beijo a todos. Paris, Torre Eiffel. Paulo. Bem-vindo a Veneza. Encontramos no Sara. Estamos no Marrocos! Da Serra de Nevado, por Londres, por Gibraltar. E na Ilha Terceira, nas Berlengas.